Olá, meu nome é Sidney Neitzke, sou graduado em Sistemas de Informação, pós-graduado em Comunicação Visual e Mídias Interativas pela Unopar Londrina, sou docente na rede Senac, professor de informática há mais de 20 anos, atualmente sou motion designer. Vamos ver um curso de como se tornar um youtuber. Nesse módulo, nesse curso, vou mostrar para você tudo. Conceito de youtuber e de youtuber, pré-requisitos para ser um youtuber, qual conteúdo que você vai falar nos seus vídeos, dinâmicas de gravação, criando um roteiro para os vídeos, escolher cenários, a parte de iluminação, capturar a captura de tela do celular se você for gravar pelo celular, se você for gravar pelo computador, como capturar a tela, modos de gravação se você for utilizar a câmera, edição pelo celular, edição pelo computador, nome para o canal, como criar sua logo e onde criar sua logo, como criar o seu canal, criação de e-mail, personalizando o canal, conhecendo o canal, enviando vídeos, tá? Como monetizar o seu canal, você ganhar dinheiro com o seu canal, e formas de aumentar a audiência do seu canal e trazer mais gente para assistir, tá? Então ele é um curso rápido, são 22 videoaulas, ok? No total, mas você realmente vai aprender o conceito e as formas de você criar e ser um youtuber de sucesso. Então espero que você goste, tenha um bom curso e até a nossa próxima aula.